calma aí. Tá rolando um sorteio de gift card de R$50 aqui no canal, e para participar é bem simples. Basta você baixar o app Kawaii, que tem um sistema de indicações muito intuitivo. Pelo link da descrição você copia o código automaticamente e preenche ele automaticamente, então aconselho você a ir pela descrição. Assim você já tá participando do sorteio. Lembrando, se você ficar ativo no app por 12 dias, você tem 3 tickets a mais ali no sorteio, porque você acaba me ajudando mais. Então é basicamente isso, fiquem com o vídeo e é nóis. Fala aí pessoal, já tá na área com mais um vídeo de Dragon Ball Legends. E é o seguinte, tô voltando rapaziada, dessa vez pra mais um videozinho aqui, pré-video and stuff. Temos umas teorias interessantes, tá saindo meio fora de hora, digamos assim, esse vídeo, mas é justamente pra ter, digamos que um hypezinho inicial ali antes da live do vídeo and stuff. Provavelmente eu vou estar fazendo live aqui no canal, então você que tá vendo esse vídeo na hora que ele saiu, quase 1 hora da manhã, sei lá. Fica ligado aqui no canal que mais ou menos umas 10 horas, 10 e 15 eu vou estar iniciando uma live aqui. É uma livezinha de teste, primeira live aqui no canal no YouTube. Então vai servir justamente pra teste, pra ver quanto, um pico de gente que eu consigo pegar. Enfim, a gente vai testar bastante coisa. Então comparece aqui na live que, lógico, o intuito principal é cobrir o vídeo no stuff, demorou? Bom, antes de começar o vídeo, se você é novo aqui, não se esquece, mano, de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações pra não estar perdendo mais nenhum conteúdo, certo? Além desses vídeos de notícias, eu sempre trago PVP, dicas de PVP, enfim, tem bastante conteúdo top aqui no canal. Então se você tá procurando conteúdo foda com qualidade máxima, se inscreve aí que você não vai se arrepender, demorou? E bom, dito isso, rapaziada, mano, eu tô batendo no microfone toda hora, deixa eu abaixar um pouquinho, tá difícil. Bom, vamos comentar sobre essa teoria meio louca, mano, que muita gente tá aí teorizando, que é justamente as referências que tem na capa do Video and Stuff, que tem na thumbnail do Video and Stuff. Todos os produtores ali estão fazendo algumas referências, algumas poses que fazem referências a personagens do anime. E a gente tem coisas interessantes pra se comentar. E a mais interessante não é o Goku Migashi no Goku completo, é justamente o Hit. E bom, pra quem tava, como que eu posso dizer, pra quem ficou com a pulga atrás da orelha, mano, falando, pô, o que que aconteceu com aquele Hit, o que que aconteceu com aquele evento do Hit? Evento não, né, aquele anúncio, entre aspas, aquele easter egg do Hit, que foi justamente o anúncio da Bandai falando sobre o horário de verão, falando que ia ter um salto no tempo, que o horário de verão é basicamente isso, um salto no tempo, digamos assim, você adianta o relógio, e que é justamente a habilidade do Hit de pular no tempo, de saltar no tempo. Então o que que aconteceu, o que que muita gente teorizou e o que que mais faria sentido? Era justamente vir um Zenkai pro Hit, que foi a primeira opção que muita gente teve, mas com a imagem de agora, a imagem que a gente teve, muita gente pensou, pô, pode ser um Hit LF ou só um novo Hit. E é o que mais faz sentido, rapaziada, porque não só o Hit tá aí, tem referência, né, não só essa questão do horário de verão, e um dos produtores tá fazendo uma pose que o Hit faz no anime, vou tentar colocar a imagem aí pra vocês, se não der, enfim, eu acho que tem uma imagem, não sei da onde que vai a imagem, não sei se foi gringo, não sei, eu sei que eu vi num grupo do Facebook essa imagem, então talvez eu tente colocar pra vocês. O Noobzinho fez um vídeo muito foda disso, inclusive, então pra quem estiver procurando também um vídeo mais completo só sobre isso, eu vou deixar aí na descrição o vídeo dele. E, mano, é basicamente uma pose do Hit que um dos produtores tá fazendo, né? Esse produtor tá fazendo duas outras poses, né? Ao todo ele faz 3, o Toshi e outro produtor fazem mais outras poses, então eu vou comentar com vocês também. Porém, o foco aqui por agora é o Hit. E, coincidentemente ou não, eu acho que não é coincidência, digamos que a data lembrete, entre aspas, pra você trocar o horário de verão, se eu não me engano agora, é na Europa. Se eu não me engano, o horário de verão, o próximo continente a trocar aí pro horário de verão será a Europa. E, coincidentemente, é no mesmo dia do Legends and Stuff. Legends and Stuff, do Video and Stuff, que é justamente dia 29. Então, me corrijam se eu estiver errado, mas eu acredito que seja isso mesmo. A data que vão fazer isso é justamente a data do Video and Stuff. Então, duas coisas se encaixam perfeitamente a favor de vir um Hit LF ou só um Hit comum. Que eu acho que seria até melhor. Mais um LF, tá? Chega, Bandai! Calma, dá uma paradinha com o LF, pode ser? Ajuda nós? Então, isso faz até sentido, mano. E temos aqui também a outra imagem, rapaziada, que é justamente, quer dizer, as outras poses, que aqui eu vou comentar com vocês, que é justamente o produtor, que eu falei pra vocês, o que tá em cima na esquerda tá fazendo uma pose do Hit, que é justamente, tá apontando o dedo, eu não lembro ao certo, não sei se é aquela nova habilidade que ele tinha pra tentar matar o Goku, pode ter sido isso. Uma pose do Freeza do Torneio do Poder,
que ele tá com o braço cruzado ali, não exatamente cruzado, ele tá todo, tá ligado? Todo torto. Enfim, tem uma pose que eu achei meio estranha, mas que também pode fazer sentido, não sei se é exatamente isso, que é justamente a pose do Tōpō Hakai Shin, que ele tá tipo paradão, tá ligado? Travadaço, mas enfim, tá meio com uma pose imponente, digamos assim. Então tem outra, tem essa outra pose, né, que também talvez faça sentido sim. E a pose mais óbvia, que é a do Vegeta, que é justamente aquele pose, aquela pose que ele faz assim, sei lá, não sei replicar a pose não. Mas enfim, é a pose padrão do Vegeta, né? Então aqui não significa nada. Como é a pose padrão do Vegeta, vários Vegetas têm essa pose. Várias formas do Vegeta têm essa pose. Então não tem... Nossa, é esse Vegeta de certeza. Eu tô falando que é ele, então é... Não, calma, calma. Mas nesse caso, a gente tem de certa forma uma base, porque todas as poses representadas aqui são do Dragon Ball Super e são do Torneio do Poder. Eu não sei se a do Hit é do Torneio do Poder, tenho a mínima ideia, sinceramente, mas a do Freeza, do Tōpō Hakai Shin são do Torneio do Poder. E aqui a gente tem a incógnita maior, que é a pose do Goku, Migate no Goku completo, que ele tá com uma pose meio que, né... É uma pose meio que padrão. Então colocaram a imagem do Goku, Migate no Goku. Essa pose aqui é duvidosa. Não sei, sinceramente, rapaziada. Porque faz sentido. Não parece exatamente essa pose. Sei lá, mano. Essa daqui pode ser outro personagem. Deixa nos comentários qual pose você acha que esse japonês aqui tá fazendo, mano. Porque eu acho bem conclusivo. Essa pose eu acho bem conclusiva pra o Goku. Pra o Goku, Migate no Goku completo. Eu acho bem conclusiva, então pra mim não faz sentido ele vir agora. Então deixem nos comentários qual pose vocês acham que eles estão fazendo. Só que, vamos às possibilidades. A gente pode ter um bannerzinho de Dragon Ball Super com Hit e Freeza, com Hit e Tōpō Hakai Shin, mas eu acho que o mais interessante, o que mais seria legal, é justamente a pose, o Vegeta Super Saiyajin Blue Evolution e o Tōpō Hakai Shin, porque eles são personagens marcantes, né, uma luta entre eles. São marcantes, faz sentido os dois personagens vierem juntos, né? Se eles vierem juntos, faz sentido, porque são personagens, digamos que do mesmo mini arco, digamos assim. Então são personagens ali que combinam eles virem um novo banner, e um banner juntos, né? Principalmente, realmente combina, faria sentido, seria legal. Então acho que a minha exposição, as duas posições mais fortes que eu tenho, digamos assim, é se não vier um Hit, que eu acho que é praticamente 80% de chance deles anunciarem um Hit, que as, digamos que, pistas que a Bandai vem dando até agora apontam para um Hit, fazem mais sentido para um Hit, são coincidências demais, né? Então eu acho que sim, pode vir um Hit, quase certeza, mano. E bom, a outra é justamente Vegeta Super Saiyajin Blue Evolution e Tōpō Hakai Shin. O que vocês acham dessa teoria? Eu acho que o Migate no Goku é meio viajado demais, é o pessoal querendo, nossa... Migate no Goku e confirmado, Illuminati confirmado, sei lá, uns negócios desse tipo, sabe? Qualquer coisa que o cara vê é Migate no Goku. Então, eu prefiro ser mais pé no chão, ser mais cético nesse sentido e trazer aqui a realidade pra vocês. Mas eu acredito que ninguém conseguiu chegar e falar, ó, vai vir porque isso, porque sim, sei lá, a gente não tem provas o suficiente. Mas enfim, deixa aí nos comentários o que vocês acham. Vamos esperar essa live pra amanhã, não se esqueçam, terá live aqui no canal, provavelmente, se eu não conseguir acordar eu fico virado, tá? Mas vai ter live de qualquer jeito, eu preciso testar essa live aqui no canal, principalmente pra gente testar as futuras lives na Twitch, então, né, vale a pena a gente testar isso, demorou? Então não se esqueça que vai ter live aqui, deixa o lembretezinho aí, sei lá, ativa o sininho de notificações pra não perder, demorou? E deixa nos comentários a sua opinião, quais personagens vocês acham que poderia vir, se essa teoria faz ou não sentido, são bastante referências, né? E o principal, eu acho que isso daqui é intencional, esse tanto de referência é intencional pra gente esquecer o Hit, só que o Jotinha não esquece do Hit. Então, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, demorou? Esse aí foi o vídeo, deixa seu like, seu compartilhamento, inscreva-se no canal pra mais vídeos como esse, eu vou ficando por aqui, e até a próxima. Rapaz, olha que eu tô postando vídeo. J Mercenário.